Nem sinal do Lord Gok por aqui. Ele já deve ter entrado. Olha só o tamanho dessa... Tem alguma coisa errada. Esse lugar está infestado de apoiadores de Rimrock. Preciso manter a cabeça fria. Estupefato. Compreendo. Não! Vai pagar por isso. Estupefato. Sério. Muito bem. Gato Leia. Revelio. Pode me encontrar no salão principal? Estou passando por um momento difícil. Preciso de um pra mim. Igual a Gringotts. Mas agora sou eu quem está pilotando. Tem alguma coisa errada. Até onde isso vai me levar? O que vai gostar do meu sonho. Ele estava naquele carro. Ali na frente, deve ser o fim. Conheço o vilarejo de Iron. Revelio! Castelo. Acho que a caverna que o Doron queria que encontrássemos fica lá perto. Onde será que esses canos vão parar? Revelio! Revelio.
Revele-o. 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 Cumprindo. Aqui. Revele-o. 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 Cumprindo. Vou lá. Está aqui. Yeah.
tão bem quanto um pulcão. Não vou parar na Terra. Onde você vai descer? Imagino que fora da rota tradicional. Um seguidor revelio. Poderia usar incêndio para acender as caldeiras. Compreendo. Espero chegar ao Raindrop antes do Lodblock. Revelio. Mais uma escavação concluída. O mundo bruxo está prestes a desmoronar. Preciso dar um fim nisso agora. Tenho que destruir a perfuratriz e parar os apoiadores de Raindrop. Revelio. Revelio. Comprido. Comprido. Você. Isso é lamentável. Não importa. Vamos construir outra. Veja o que eu encontrei lá fora. Lodgok. Veio fazer as pazes, irmãozinho. Vim para impedir isso. O que você trouxe para mim? Não pode ser. Todo esse tempo. Você sabia? Você já sabia onde estava?
Você está bem? Nunca vou te entender, Lodgok. Tão ingênuo. Aquela bruxa nunca te enxergou como um semelhante. Ela e todos os outros bruxos queriam apenas usar você. Não é verdade, Grimrock. Especialmente os mais jovens. Desde cedo aprendem a esconder a repulsa que sentem enquanto nos exploram. Não entendo como nossos ancestrais já confiaram uns nos outros. Durante muito tempo eu procurei o último repositório por toda a parte. Uma busca em vão pelo último diário de Bragbor. Perdi tempo perseguindo uma criança. E meu próprio irmão sempre soube onde estava. Já não preciso mais de você. De nenhum de vocês! Eu ia entregar a você. Você traiu a nossa raça! Não! Avada Kedavra! Lodgok. Morto pelo próprio irmão. Por isso ele queria tanto encontrar uma solução pacífica. Hora de sair desse lugar infernal. Revelio. Cumprido.
Hora de sair desse lugar infernal. Vou avisar ao Fig para nos encontrarmos na câmara do mapa. Ele e os guardiões precisam saber que Renrock tem o diário e sabe onde está o último repositório.